Greetings to everyone. It is a great pleasure and an honor to have you in our event. Well, today we will have a lecture from Professor André Hamann, who will speak on Kant, Schiller, history, on development of German philosophy of history. Well, Professor Hamann is a lecturer at the Tsinghua University at Beijing, China. He is a prolific author with a wide range and variety of books and texts, not only on German philosophy, but on ancient and other modern authors as well. We ask you that you try to address your questions in English. That will be easier for us. But if it is impossible, we can try to translate the questions as long as they are short and relatively clear. Ladies and gentlemen, I have the distinguished pleasure to present you Professor André Hamann. Thank you, Umberto. Thank you for this kind introduction. So let me begin. Philosophy of history has not been held in high esteem since the events of the 20th century. However, we must admit that philosophy of history is in many ways important to the project of the Enlightenment and the development of German idealism. We can easily identify the main protagonists of this development. At the center is above all Kant, who is also a point of reference for assessing the approaches of his opponents, such as Herder, and the subsequent philosophies of history of Fichte and Hegel. A more marginal role, on the other hand, is attributed to Schiller, who was for a time a professor of philosophy with a focus on history at the University of Jena. Jena grew into a stronghold of Kantianism during this time. Besides Reinhold, Schmid was also in Jena, and a little later Fichte arrived. Given this constellation, it is all the more remarkable that Schiller's contribution to the development of the philosophy of history has been marginalized. If one is willing to ascribe an independent philosophy of history to Schiller at all. For some scholars even claim that Schiller has not proposed a philosophical account of history comparable to his work on aesthetics. Against this background, it is not surprising to note that Frederick Beiser, in his otherwise groundbreaking work on Schiller's philosophy, does not address the philosophy of history as a separate topic, but devotes only some lines to Schiller's, I quote, study of history. In what follows, I will show that contrary to these reservations, Schiller actually proposed a unique view on history that can rightly be called a philosophy of history. Furthermore, we will see that Schiller's approach assumes a fairly independent position within late German Enlightenment. In fact, important features of later idealistic accounts of history are already pre-shaped in Schiller's philosophy of history. I come to the first section, universal history. Admittedly, Schiller did not devote an entire book to his philosophy of history. However, this does not mean that he did not develop his own philosophy of history. It should be noted that Kant also did not present his philosophy of history in a single work, but in a series of short texts addressed to a wider audience. This is also due to the fact that historical topics aroused the interest of a general audience concerned with the ideas of the Enlightenment. Crucial to what was seen as the great project of the Enlightenment was the idea of man's vocation. This vocation requires a special education, nicely depicted by Lessing's influential essay on the education of the human race. In his essay, Lessing connects the educational project with universal history, according to which one must, I quote, consider the entire sequence of human beings
during the entire course of the ages. End quote. In Germany, influential versions of this notion were proposed, aside from Lessing, by Schlözer, Iselin, Herder, Gatterer, Tetens, and Kant. Kant's first publication on history must be seen against the background of the work of his former student Herder. Indeed, it is difficult to disentangle the relationship between Kant's and Herder's philosophy of history. Herder admired Kant's lectures on anthropology, which in turn already contained central ideas of Kant's major philosophy of history. In a series of reviews, however, Kant sharply criticized the first and second parts of Herder's text, Ideen zur Philosophie der Geschichte der Menschheit. What Kant especially criticized about Herder's presentation of history was that Herder proceeded without principle, and thus without a philosophical guideline. Instead, Herder emphasized the role of chance in his account. According to Kant, a philosophical consideration of history must order the seemingly irregular course of human action in order to connect history to the overarching goal of philosophy, that is, to contribute to the fulfillment of man's vocation. Crucial to Kant's essays on history are two assumptions in particular, which are spelled out differently in his texts. First, the claim made at the beginning of the earlier published Ideen zu einer allgemeinen Geschichte in weltbürgerlicher Absicht, in short Ideas, that the history of free actions as appearances is subject to a regular course of events to be assessed teleologically. The end point of the human history is the complete development of all capacities. However, this development presupposes a liberal political constitution. Creating this political constitution thus becomes the end point of man's natural development. Second, Kant assumes that this complete development of all human capacities cannot be accomplished by individuals, but only by the whole species. To achieve this goal, nature makes use of special means, which Kant calls natural antagonism or unsociable sociability. According to this, humans strive to socialize with their fellow men, but at the same time want to separate themselves from these. The result is discord among people and ultimately war. The influence of Kant's ideas on the systematic nature of philosophy of history can be seen, for example, in Reinhold, who is particularly concerned with the scientific status of history. Reinhold claims that history must be given a systematic form if it is to be called a science. Otherwise, it would remain a mere accumulation or aggregate of historical facts. See quote number one on the handout. To give history this form is one of the main goals of a philosophy of history, or rather, it is the essence of philosophy of history. This brings us back to Schiller. We know that Schiller's engagement with Kant was heavily influenced by Reinhold. In fact, it was Reinhold who sparked Schiller's interest in Kant's philosophy in the first place, as Schiller confessed in a famous letter to his friend Körner. We can also see from these letters that Schiller was particularly interested in Kant's philosophy of history. Two things follows from this. First, Kant's work in philosophy of history without doubt influenced Schiller's own conception of philosophy of history. However, this does not mean that Schiller blindly adopted Kant's approach, and it does not justify downplaying Schiller's own contribution. I will return to this later. Secondly, and more importantly for the moment, we need to see the significance of the systematic form for universal history. Against this background, we should note that Schiller, like Kant and Reinhold, also emphasizes the systematic form of history and believes that the philosophy of history must establish this system. This view becomes evident most of all in his inaugural lecture,
What is and to what end do we study universal history? Was heißt und zu welchem Ende studiert man Universalgeschichte? In his lecture, Schiller famously distinguishes between the bread and butter scholar on the one hand and the genuine philosophical head on the other. Schiller claims that a real philosophic head aims at systematic coherence and that his mind can never be satisfied with mere fragments. History remains a mere fragment, however, if single facts will not be combined. Schiller emphasizes the importance of a systematic combination of facts at various places in his historical writings. Clearly, Schiller agrees both with Kant and Reinhold that philosophy of history must create a systematic unity. It is this systematic unity that distinguishes a philosophical view of history from a mere collection of historical facts. If we follow Reinhold and assume that this is the essential feature of philosophy of history, as becomes clear from quote one on the handout, we must admit that Schiller indeed proposed a philosophy of history. In order to properly assess his work, we need to take a closer look at his system. In the following, I will argue that Schiller's systematic constitution of history is determined by a teleological perspective. I come to the second section, Providence in History. One of the most problematic ideas related to the Enlightenment account of history is the relationship between history and teleology. According to a frequently raised objection, Enlightenment thinkers naively conceived of history as a teleologically ordered sequence of events. At first sight, this seems to apply to Schiller as well. He frequently appeals to this teleological order in nature that emerges from seemingly chaotic events and helps to develop human faculties and talents. Similar to Kant, Schiller calls this purpose in history either providence, reason, fate, or simply nature. However, we should not immediately infer from this that Schiller simply and naively assumed that history is guided by an overarching purpose. We will see that it is not so much theological as systematic considerations that led Schiller to this teleological assumption. In other words, a systematic account of history as such requires the application of an overarching teleology to systematically organize the seemingly random events. How exactly do teleological principles help to give history a systematic form? Schiller uses providence as a methodological device to structure historical facts and sometimes also to fill historical gaps, as we can see from his discussion of the oldest development of human societies. In this particular case, Schiller also draws on Greek sources to explain what remains unclear in the biblical tradition. The selection of material and the analogies are guided by a teleological conception of history that allows the universal historian to use these various sources in view of an overarching teleological structure of events. Or to quote from Schiller, I quote, to transform what he sees related as cause and effect into a combination of means and purpose, end quote. We see then that it is not so much the unquestioned adoption of theological assumptions as systematic goals that led Schiller to this approach to history. In other words, systematicity as such presupposes an overarching teleology in history that allows for the systematic ordering of seemingly random historical events. Or as Schiller puts it, and this is quote number two on the handout, I quote, he, the historian, begins to remove one phenomenon after another from the domain of blind chance, from freedom from law, and to fit it as a link into a harmonious totality, which to be sure exists only in his imagination, end quote.
This last point deserves our special attention. It also makes clear that Schiller does not naively assume that history is actually teleologically ordered. On the contrary, Schiller is well aware of the subjective status of providence. It is the historian himself who imagines history as if it were determined by a superior plan. This is quote number 3 on the handout. Thus, he transplants this harmony from himself to the nature of things. That is, he imports a rational purpose into the course of the world and a teleological principle into world history. End quote. This overarching plan of nature thus provides the means to order the seemingly random facts presented by the historical sources. In this way, a systematic whole is produced, and it is only in view of this systematic whole that history may be called a science. In short, the harmonious order of historical facts is produced by the universal historian, who applies a teleological method of reason to meet the systematic standards of philosophy of history. 2 points become clear from this observation. First, Schiller's teleological assumptions originate from methodological considerations that are shaped by his philosophy of history. Second, this philosophy of history is essentially constructivist insofar as the historian has to establish a systematic whole that rightly deserves to be called universal history. We have seen that Schiller agrees in this method both with Kant and Reinhold. They are also well aware that in order to find any sense in history, we have to make it. I come now to the third point, Schiller and Kant. Now, let us see whether Schiller blindly follows Kant or whether he has developed his own approach to history. As mentioned earlier, some scholars go so far as to claim that Schiller's account is basically little more than a variation of Kantian themes and thoughts. Even if you have to admit that there are many points of contact between Kant and Schiller, it does not follow that Schiller did not pursue an original approach. First of all, it should be noted that this is also true for Reinhold and Fichte, who are also strongly influenced by Kant. Moreover, we know that Schiller cannot be counted among the blind followers of Kant's philosophy from his critical engagement with other aspects of Kant's thought, especially Kant's so-called rigorism in ethics. But even more strikingly, Kant's own thoughts on history are not only problematic to locate within his overall philosophical system, but also seem to pick up on basic ideas from other Enlightenment thinkers, such as Lessing, Schlözer, and Herder. Although it is almost impossible to determine who took what from whom, it simply cannot be excluded that Schiller draws from the same sources when he developed his philosophy of history and later adds Kantian material to his original project. In the remainder of my talk, I want to show that we have good reason to believe that Schiller is pursuing a philosophical project of his own that not only clearly sets him apart from Kant and Reinhold, but also ties in well with his overall literary production. So far, we have only pointed out that providence serves as a teleological perspective or guideline, a Leitfaden, as Kant puts it, necessary to establish a system. But until now, the exact purpose that providence promotes has been left open. We will see that Schiller's and Kant's philosophies of history diverge most clearly in this point. As mentioned above, Kant's philosophy of history must be understood in terms of the Enlightenment question of the vocation of man. It was briefly mentioned that Kant first addressed this topic in his lectures on anthropology, from which his philosophy of history originated. Also, the exact details of Kant's discussion are still disputed. It is clear that for Kant, the final end of man is related to his moral development.
To this end, legal conditions must be created, which in turn promote the cultural development of man and serve as a precondition for the final moral vocation. The contemplation of history, understood in a broad sense as the proper sphere of moral action, helps to promote this goal. By pointing people to this goal, it strengthens their will and determination to achieve it. What is more, the end of history provides the focal point needed both for the selection of material and for establishing the necessary order to conform to scientific requirements. At first sight, Schiller agrees with Kant on the overall purpose of history, although there are slight differences in terminology and emphasis. Similar to Kant, Schiller also emphasizes the importance of the rule of law as a means of realizing man's vocation, that is, the full development of all human capacities. Moreover, Schiller seems to have adopted Kant's terminology when he calls this condition, I quote, the highest good. For Schiller, the highest good includes Sittlichkeit, morality, paired with Kunstfleiß, artistic diligence, Wissenschaften, sciences, and Fortschreitung des Geistes, progress of the spirit, which taken together constitute true happiness. We can set the differences aside for the moment. What is important for us to note is that Schiller, similarly to Kant, derives a subordinate end from this highest good. The exact relationship between these two ends is difficult to grasp in Kant. We have already seen that the final purpose of creation, that is the moral development of man, presupposes certain legal conditions, which Kant also calls the highest political good. In his Critic of the Power of Judgment, Kant takes the latter to be the last end of nature, letzter Zweck der Natur, and the former, the final end of creation, der Endzweck. Although Schiller agrees with Kant in assuming two distinct purposes, at closer inspection, we can see that both of these ends differ crucially from what can be found in Kant. Schiller strangely emphasizes the present state of affairs and demands that the universal historian takes the present state of affairs as the focal point of his systematic research. Accordingly, he wants the universal historian to focus primarily on the events that had an impact on the current state of the world. In other words, the historian should only concern himself with events that are apparently relevant to the production of the current state of affairs, understood as an overall end of all preceding history. Again, the current state of affairs is taken as an end of all preceding history. What determines, therefore, Schiller's teleology is the actual state of affairs. In other words, Schiller takes the present point of human development as the end point for all preceding events. So these were determined to bring forth the actual state as their final end. With this in mind, the current state of affairs provides the starting point of the universal historian to look for past events that had the highest impact on the development of world history and brought about the current world state. This is a highly remarkable claim, not only because it nicely depicts Schiller's above-mentioned constructivist approach to universal history. We can also see more clearly how the teleological principle helps to establish a system from isolated facts by the application of causal laws that are effective in history. It is precisely in the way Schiller applies these causal principles that it becomes most evident how his universal history departs from world history, understood as the sum or collection of all historical facts. So one must distinguish between universal history and world history. Universal history is systematically ordered, and world history is just the collection of all historical facts. So universal history neither proceeds mechanistically,
that is according to a blind sequence of causes and effects, nor does it suspend these very laws. On the contrary, Schiller repeatedly emphasizes how important causality and the observation that similar causes produce similar effects are for a historian. However, universal history and world history, understood as this indefinite sequence of events, diverge in one important respect. A universal historian picks out peculiar events from a present-day standpoint. As Schiller stresses, these events even seem to be causally isolated in their own time and happen without any preceding notice. Yet, they have the greatest impact on the following time and thus on our present or current state of affairs. He illustrates this idea with the help of an example, namely the birth of Jesus Christ, which is a most important fact for universal history. Against this background, it becomes clear how world history and universal history necessarily fall apart. The former has no way of adequately approaching this kind of event. I quote from Schiller, "Neither in the age in which it appeared, nor in the people among whom it came into being, can one find a satisfactory explanation of its appearance," end quote. Consequently, these events can only be understood as mere chance events. Accordingly, from the point of view of world history, which takes into account all historical facts in equal measures, history presents itself as a fragmentary or chance assemblage of events. Schiller considers this attitude toward history unworthy of a true philosophical mind, which in turn connects events into a rational system that forms a coherent whole. To come back to the twofold teleological structure mentioned above, similar to Kant, Schiller also assumes an overriding philosophical purpose in addition to the actual state, which ultimately also shapes the view of the actual state and thus the perspective of a universal historian. But two things must be noted. Firstly, this philosophical purpose does not replace the historical perspective but complements it. Secondly, Schiller once more fundamentally departs from the path embarked by his famous predecessor in how he conceives of this ultimate end of creation. Kant points out that this final purpose, Endzweck, under which everything else must be subsumed, is the complete moral development of man included in the highest good. This development, although one can detect some drawbacks, follows a forward-leading succession. Schiller, on the other hand, agrees with Kant to a large extent about the nature of this ultimate end, but disagrees with him about the path that leads to it. Schiller also assumes that it is the purpose of man, I quote, "to educate himself as a human being," end quote. However, he conceives of history not so much as a straightforward development than as a dialectic model of distinct stages. I believe what has led Schiller to this assumption is a problem that Kant simply did not recognize as a problem, since his major interests were exclusively devoted to morality. For Kant, ancient philosophers did not properly distinguish between both aspects of the highest good, that is, morality and happiness. Consequently, morality has been mixed up with happiness. From this perspective, however, the ancient world did not know about the holy nature of morality. Kant emphasizes that the idea of pure morality was first introduced by Christianity. Accordingly, if we consider the complete moral development as the end point of history, we can see a clear progress from ancient to Christian and consequently to medieval thought. Schiller, however, equally emphasizes the importance of art and science for the overall development of human Sittlichkeit. Hence, a completely different picture emerges. Without question, the ancient world provides the finest example of a highly developed art only to fall apart into pieces and decline for centuries.
Only recently can art and sciences claim to have reached a level comparable to antiquity. This is the crucial observation that Schiller has in mind when he sets out his view on universal history. Consequently, the history that he outlines is not so much linear, but appears to be circular, at least at first sight. For it is here that we can see Schiller's second striking innovation that sets him apart from Kant. Indeed, Schiller's view on history is not circular, but dialectical, and the objective endpoint of historical development is a return of the dialectical movement to itself, that is, to its ancient starting point. But it returns not to negate the departure, but in order to aufheben, sublate, and culminate in a more advanced state. Take, for example, on the aesthetic education of man, in which Schiller contrasts Greek with modern humanity, or how he presents the three stages of natural harmony, cultural division, and the ideal of the future of mankind in On Naive and Sentimental Poetry. I quote from the handout, quote number four now, "They are what we were. They are what we should become once more. We were nature like them, and our culture shall lead us along the path of reason and freedom back to nature." In this model, Schiller introduces the Aufheben or sublation in a synthesis and thus prepares Hegel's later approach to history. This is quote number five. "Beauty unites two conditions which are diametrically opposed and can never become one. It is from this opposition that we have to start. In the second place, beauty unites these two opposed conditions and thus destroys the opposition, hebt also die Entgegensetzung auf. Since, however, both conditions remain everlastingly opposed to each other, there is no other way of uniting them except by sublating them, als indem sie aufgehoben werden. Both these conditions totally disappear in a third, without leaving any trace of division behind, in the new whole that has been made." For Schiller, the history of civilization is distinguished into three stages, a natural, an aesthetic, and a moral stage, whereby the third stage incorporates and preserves the values both of the natural and the aesthetic stages. Given that the first stage finds its finest example with the ancient Greek world and especially Greek art, it is not surprising that Schiller most clearly worked out this view on history in his late aesthetical essays. But this does not mean that he changed his view on history or abandoned fundamental earlier assumptions that shaped his philosophy of history. To the contrary, Schiller makes ample use of this threefold developmental scheme in various historical writings. For example, we can trace back Schiller's dialectical understanding of history at least to Etwas über die erste Menschengesellschaft nach dem Leitfaden der mosaischen Urkunde. We can add to this that Schiller worked out his historical texts, so the important historical texts, in line with this dialectical method too. In the last section, I will show that basic features of Schiller's overall philosophical view on history reach back as early as his academic writings from the Karlsschule. Moreover, we find fundamental aspects of Schiller's philosophy of history equally in his medical, poetic, and theoretical work. I come to the last section, philosophy of history and Schiller's lifetime project. It has been noted that Schiller's engagement with history goes back to his earliest writings composed at the Karlsschule. In these texts, Schiller mentions two important sources of his historical approach, Schlözer and Garve's commentary on Ferguson. In his second medical dissertation, seiner Habilitation, Schiller quotes from Schlözer's conception of universal history, through which he is introduced to the universal history of the whole human race. Schlözer remains an important point of reference for Schiller also in his later work. For instance, Schiller uses Schlözer's text in the preparation of the lectures in Jena. In Schlözer, we already find the idea that it is the aim of a universal historian to transform the aggregate of historical facts into a system.
and that this system is determined by a teleological perspective or plan. And this is quote 6 on the handout. The universal historian raises the great world events out of the already prepared material of innumerable special histories, selects them purposefully, and arranges each history in a relation to the other parts and to the whole plan. This gives them their form. Above, we identified this objective as the fundamental feature of philosophy of history. We can see now that this view is not unique to Kant or Reinhold, but also shows up in other important inspirations of Schiller's work. As indicated above, we cannot rule out either that Kant and Schiller have drawn from similar sources, or that these ideas belong to a common set of conceptions and ideas shared by many thinkers in late Enlightenment thought. A further important source of Schiller's philosophy of history can be seen in Herder. Both thinkers share a strong fascination for natural philosophy. In Schiller's case, this fascination also goes back to his medical training. Schiller's later repeated parallelization of natural and political developments perhaps also stems from this background. In any case, in his first theoretical text from the 1770s, we can see not only a clear idea of the goal of historical development, but also the idea that the study of history itself must be subordinated to the superior goal. As Walter Hinderer notes in his discussion of Schiller's early anthropological texts, I quote, Schiller's first dissertation, Philosophie der Physiologie, already contains in Nietzsche the ideas of his later writings. To put it differently, in his later work, Schiller elaborates on his early understanding and advances his view, but he does not completely transform it, as one might expect if we assume that Schiller's philosophy of history is nothing more than a variation of Kantian thought. The fact that Schiller's preoccupation with history cannot be attributed solely to his reading of Kant is also made clear by the function Schiller assigns to the study of history and how it fits into his overarching project. In his inaugural lecture, Schiller claims that the occupation with universal history is not only an attractive and useful activity, but it also has beneficial effects on individuals and even whole societies. Through enlarging the historical perspective, it displays the grand picture of the times and nations before one's eyes. Consequently, the perspective of universal history will have an effect on the rash decisions of the moment and can even help to transcend egotism, for it connects the individual not only with his past, but also opens a view to the future by extending the brief existence of human beings. In this way, universal history can bridge the gap between self-love and freedom, or between the individual and the species. By doing so, it enables a real education and progress of humanity. This is in fact no small task that Schiller attributes to universal history. In fact, this is Schiller's lifetime project, so to speak, as becomes clear both from his earliest and latest writings. Contrary to other scholars who believe that Schiller's own development, above all his work on history, is determined more by coincidental circumstances, I conclude therefore that Schiller's philosophy of history remains remarkably constant over his intellectual development. What others framed as ruptures in Schiller's relationship to history, I would call development or change in emphasis, often related to the genre in which Schiller expresses his thought. Not only remains history for Schiller an important source of inspiration from which he takes the ideas of his poetic work, as he confessed to Goethe, we can see now that these works are consistent with his overarching goal. The only difference lies in the means Schiller uses to achieve this goal. Drawing on Schiller's own method, one could also say that what appears to be random in itself joins together to form a harmonious whole in the face of this overarching goal
of realizing man's vocation. I want to conclude my talk by answering our two initial questions. First, does Schiller have a philosophy of history? I believe we can vigorously affirm this question both with respect to how Schiller's contemporary Kant and Reinhold conceive of philosophy of history and its major objectives, but also in light of Schiller's own engagement with history. Second, is it more than a popularized form of Kant's philosophy of history? Although it is tempting to view 18th century philosophy exclusively through Kantian lenses, Schiller, like Reinhold and Fichte, offers a good example of how Kant's contemporaries both responded to and reshaped Kant's thought, ultimately adapting it to their own ends. But in contrast to his peers, Reinhold and Fichte, Schiller's contribution to the development of German idealism is still largely undervalued. I believe that his philosophy of history in particular offers a good example of how his thoughts paved the way for the great idealist systems of philosophy of history. Thank you. Well, great, Professor Hamann. I'm really marveled by your presentation and even a little bit shocked. I was about to comment something on your book, which I think quite stimulating to you. And I strongly recommend to everyone here the Kritische Metaphysik der Substanz. Before you start, I would presume that these different approaches were quite different, but actually after your presentation I have the feeling that you again speaking about the radical shift from the substantialist perspective to a more critical and transcendental perspective. Well, I dedicated myself a lot to Lessing. I was the first to translate the Erziehung des Menschen Geschlechts to Portuguese. So I had to dedicate quite a long time to him and to this book in particular, which seems to be, it seems to me to be a substantialist or in Kant's words, the dogmatic approach to the philosophy of history. Although the book is certainly a paragon for the philosophy of history, it is still somehow in the general outfit of Leibniz-Wolff system of thought, or at least in the rationalistic substantialism. Also resembling Spinoza and Warburton, the other influences on the book. But in your presentation, we see a philosophy of history based obviously on a more transcendental approach. And for me, it is important to compare these two books on regard of the role of providence and actually the role of theology and the theological perspective, even when underlying the discourse. So considering that Schiller's approach is transcendental, could I say or could I assume that he is in that sense a philosopher of culture, or someone who, to some extent, made an advance in the direction of Hegel's philosophy of culture or something like that? Thank you, Umberto, for this contextualization of this my work into a greater or a bigger perspective. I actually haven't thought about relationship between my book on substance and the work on history. So I guess the aim that I was pursuing here is a little bit more like a little bit smaller. It was not
not so large in general. It's more like what I was trying to do, or what I was trying to establish, is I'm just like emphasizing that there is something to win, there's something to gain from looking more closely at Schiller's philosophy of history, that he's not like rightly neglected so far in our, if we set out how German the philosophies of history of German idealism have developed. The question, so what about calling Schiller a philosopher of culture? You might do so if you want to. I don't see what speaks against it. So I think you're right by emphasizing that he has kind of a transcendental approach when it comes to history. But I guess one should infer from this as well that it's not so much, and I kind of emphasize that in my talk, it's not so much a theological perspective. It has to do more with system, with systematicity. And this is what also relates Schiller to the later systems, to Reinhold and post-Reinhold in philosophy. So Reinhold, the first one who explicitly claimed that we need one principle, and out of this one principle can we develop a system. And I guess Schiller had something very similar in mind when he set out his approach of history, that he emphasized we need to take history as a system. It's a systematic unity. And in order to accomplish this systematic unity, we need to have a teleological order. So there is a close relationship that must be seen between teleology and systematicity. This is, by the way, something that Christian Wolff already saw, so which might really bring it back to my dissertation, because Christian Wolff there also played a very important role. Wolff was one of the first ones who explicitly set out that in order to have a system, we need to have a teleology, that we need to fix that something has a determinate place, which is because of something else, something next to it, bringing it all to one unity. It's uniting it under one purpose. And I guess this is what I took to be crucial to those accounts of history, that they are teleological because they have a systematic demand. So because they want to establish a system, they need to take account of a teleological perspective, which means in the end that they transform the theological perspective on history, which was present or which was dominating at the beginning of the 18th century, and transformed it into a, you might say, transcendental, I want to say a systematic account at the end of the 18th century. And then we have, so to speak, the starting point for those idealistic systems that we still mean when we talk about German philosophies of history, in particular Hegel. Yeah, but also Schelling and Fichte, certainly. Yeah. Great. We have a question here in the chat in Portuguese. I'll try to make a sense of it in a quick translation. It's from Marco Antonio Pines. To what extent a teleology of history proposes the rational harmony of nature? And if so, how to accommodate that conception to a rather chaotic history such as ours? I think he's not speaking about Brazilian history, but about a universe of history as well. Yes, very good. Thank you. I mean, I kind of alluded to this at the beginning of my talk. So philosophy and history is not held in high esteem. Means that after those events of the 20th century, very few would ascribe, would any longer ascribe to the idea that there is some telos involved, so some endpoint in history. I mean, it rather appears to go up and down or diverge in many different directions. It's more chaotic. Kant, famously in the Idee, he offers us three different options. I mean, history is either, what he says, it is either a progress towards an end, or it is getting worse, or it is just like blind chance. It's going up, it's going down, there is no development at all. So Kant was well aware of these three options, and I'm pretty certain that Schiller agrees with Kant on that point. However, as Kant emphasizes, as a philosopher,
So as a philosopher, we have to, so we have strong reason, yeah, strong reasons to adopt the perspective that it's getting better. So why is that so? I mean, one of those reasons, systematic reasons, is what I try to highlight here, because in order to make, to build a systematic unity out of history, we need to have this system, this perspective. But there is more to it from a Kantian point of view. Namely, if you look more closely at the Critic of Power of Judgment, we see that Kant is also led to this idea from internal systematic considerations which are arising from the highest good. So the highest good as a necessary object of a pure will. And this highest good, which has an individual, but no, also... Sorry, somebody was like interfering. Yeah. I mean, to cut the long story short, in the end, one can just fall back to that, what Umberto, what you mentioned earlier. It's a transcendental position, which means Schiller, he makes that really clear. It is something that is only to be found in the imagination of the philosopher. Yeah. This is something he makes, I think, as I take it, he makes it even clearer than Kant. It is only an approach that we take towards history. It is not the case that we believe that there is really this end in history. It is more so that we have to understand history in terms of, yeah, there being some sense. Yeah, it is that we find the significance in history. We make the significance in history. This has to do with us being humans, that we are looking for it. It is not the case that we are happy with the idea it's all in vain. Yeah, this is to bring it back to a, like, I think what still many people might agree to, that and humans, it's the perspective that it has all been in vain is kind of frustrating. And I guess this is what might stand behind that in Schiller. And on the other hand, history very often is frustrating, and you find that kind of frustration in Kant as well. I mean, like, it's always, you know, it's going one step ahead and two steps back, and but I kind of, what Kant, like, he wants to encourage us and say, okay, but in the end, it must become better. Yeah. we are again at one of those points in history where one might ask, oh my God, I don't know if it's really getting better, but yeah. Well, we have a strange synchronicity here, because the next question came from another Marco Antonio, but now Carvalho Bonetti. He asks, I cannot see the history in Kant's work. Where would it be? The very notion of philology, of the third critique, is seen much more as a possibility of speculating on maxims, but never as an instrument for the creation of objective knowledge. I appreciate it if you could comment on this. I think you're perfectly right. So there is no firm knowledge that we can grasp in history as well. It's just a means. It's a regulative means in order to bring order into, and in the Critic of the Power of Judgment, it's in order to bring order into nature, which is necessary in order to establish that system. And the very same applies to history. I mean, it's not by chance that Kant is elaborating on history in the final paragraphs of the Critic of Power of Judgment. So, but firm knowledge is nothing that we can get from there. That's true, yes. And it's all a regulative principle. It is not something that we can apply a priori, or what even for in Kantian terms, what even in Kantian terms can meet the standard of real science. No, history does not really meet the standard of science. But in order to be scientific, at least scientific, it must be systematic. And this becomes most of all clear in Kant's reviews of Herder, where he's rejecting Herder's perspective as Herder is guided by chance. What he's lacking, what he's missing there, is this guideline. Yeah. Yes, thanks. Great. I think the next question follows more or less the same direction. Kant,
In some writings, prior to the Critique of Judgment, contests Herder's philosophy of history, treating it as dogmatic metaphysics that presents principles for a science of history that go beyond the scope of possible experience. To what extent can it be said that such contestations played a relevant role in the maturation of Kant's view on the problem of philosophy of history in his later critical project? Yes, thank you. I kind of alluded to the very problematic relationship that we have between Kant and Herder. I mean, if we look only at the dates, it's tricky to disentangle who was first, what was first. So we know that Herder, he attended the lectures on anthropology in the 1760s. He was a student of Kant and he loved those lectures. And we know that at least from the Kolleg Hefte from the 1770s, that many of the basic ideas that later on shaped Kant's philosophy of history was already present in the lectures on anthropology. However, Kant did not devote any specific work to the philosophy of history before 1784. Yeah, so the Idee zu einer allgemeinen Geschichte. It is the very same year in which Kant also reviews Herder's work, which has been published just recently. It was all around the very same time. So Herder wrote, this is the second work on history that was published by Herder after dieser kurzen Geschichte that was in the 1770s, but it was much more extensive work. And Kant was criticizing this work. I mean, this is pretty much the point where Herder and Kant then finally really the departing of the ways, so to speak. Yes, so it's tricky to, I take it in research in general. I think it's what exactly the who influenced whom here on what. So is it that Herder took ideas from Kant from the earlier work? Was he like maybe even implicitly arguing against Kant because he's emphasizing like different aspects, and he's emphasizing when he's as a matter of fact, in the third, it's like three volumes, Herder's Ideen. Kant is commenting on the first two, and no, in the second, maybe even, I have to check again. I think it was in the second where Herder is arguing against Kant's Ideen. And then Kant picks up on that critique in his review, and he's going back against that. So yes, you're right. There is an intricate relationship between Herder and Kant, and it's difficult to see, at least for me at the moment, how best to disentangle this relationship, and then see what Kant. My idea is that Kant is not completely unaffected by Herder's work. Maybe it even helped him to shape or make his ideas clearer in the end. But on the other hand, we can say that we have with Kant and Herder, we have the two crucial or main, like divergent philosophies of history in the 18th century. And they are on different poles, so to speak. Herder is pretty much the opposite of what Kant claims in many respects. So, yeah, yes, thank you. I hope this helps. Well, since we have a bit of time, I would like to make another question myself. We, in our department, we have great appreciation for Karl Löwitz's book, Meaning in History, where he argues for a very theological perspective on the philosophy of history. He pretty much tries or assumes that philosophy of history and the idea of history actually is directed by this basic theological Judeo-Christian perspective on the development of time and the development of history as ever revealing plan or master plan from God or something like that. He even tries to see that in authors such as Karl Marx and so on.
From that perspective, a more strongly theological perspective, actually, do you think we could competently read the works of Kant and Schiller, as Lovett tries to do to a great extent, in a more theological perspective? Or do you think this approach is still valid nowadays, after the 20th century and so? Yeah, this brings it back, thank you, to the beginning, to one of the first questions. Yes, so I have the Lovett book lying around here. I was like looking, where is it? I have to admit, yes, I have it around here. It's, I came across it not because of the Kant and Schiller book, but because of Heidegger, which is also one of the topics I'm working on at the moment. And I have not read it yet, so I'm not really a competent in answering this question when it comes to Lovett. But as said, I think it's not so much a theological, but a systematic approach or claim which drives the teleological import here in Kant and Schiller's philosophy. If we look at the development of history, philosophy of history, or history as an owned field of research developed more or less at a similar time in the 18th century, that we can see that it developed out of Kirchengeschichte, yeah, history of the church, and it developed out of the interpreting the biblical documents and so on. So Lovett is certainly right when he looks at the beginning of the 18th century, but I'm not so certain about the end of the 18th century and about Kant here. I mean, we are we might be misled just by the use of terms. I mentioned at one point that Schiller, similar to Kant, very often uses the term providence. Yeah, when he talks about history, a providential plan, so to speak. And Kant in the Idee, aber im mutmaßlichen Anfang, and another historical writings, he says that philosophy of history is basically an apology, yeah, for divine providence, which brings it close to a theodicy. Yeah, so we have in history a theodicy, which is all in line with Lovett's ideas. Yes. However, as said, I don't think it's really a theological, but it's more the system. It is my interpretation. It's my reading. Yeah? It's more a systematic drive. Which is guiding here the application of these terms. But yeah, I'm open to other interpretations and set it out to debate, and yeah, we'll see. Thanks. Well, that would be probably a great next topic for another event. But as we approach the end, I would like to say that we could not thank you enough for accepting this invitation and for delivering such a remarkable and revigorating work. So I would also like to thank the audience for their presence, and tell you to come back, ask you to come back at 19 for Giorgia Cecinato's speech. Thank you very much. Thank you, Umberto. Thank you for the audience, yeah, for the questions. Thanks.
Bom, pessoal, vamos dar sequência aqui ao nosso evento, ao terceiro seminário de filosofia clássica alemã, que já vem acontecendo, né? Já tivemos a primeira palestra hoje com o professor Andrew Hermann, né? Terminamos há pouco tempo, fizemos uma pausa, agora estamos de volta. Bom, hoje a palestra é com a professora Georgia. Eu, antes de apresentar a professora Georgia, queria fazer alguns agradecimentos aqui, queria agradecer a organização do evento, Professor, na principalmente sequência aqui ao nosso evento, o Vitor, o ao terceiro Arthur, a seminário de filosofia Gabriela clássica alemã, e o Kim, o professor Humberto Schubert, professor né, que Humberto, estão na professor Jorge, organização, tivemos a primeira palestra hoje com a professora. que estão na organização do evento. E é um prazer muito grande contar com essas pessoas na colaboração que fazem o evento acontecer. Bom, a palestra de hoje é com a professora Jorge Chequinato. A palestra chama Verdade e Beleza nos Primeiros Escritos e Enêmese de Hegel. A professora Jorge Chequinato possui graduação em filosofia na Universidade de Padova e doutorado em filosofia pela Ludwig Maximilians Universität em Munique. Foi pesquisadora e encarregada de ensino na Universidade de Munique, na Ludwig Maximilians Universität em Munique, e bolsista de AD na Universidade Federal do Paraná. Foi pesquisadora na Universität de Gestude de Padova. Atualmente é professora adjunta de estética na UFMG e tutora do programa de educação tutorial PET em filosofia da UFMG. Atua sobretudo na área de filosofia moderna, com destaque nos seguintes temas: Kant, idealismo alemão, filosofia do século XVIII, em suas aplicações estéticas e morais. É autora da monografia Das Problem Aesthetik bei Fichte e de outros ensaios e artigos sobre questões e problemas do idealismo alemão. Bom, agora com vocês, eu deixo a professora Jorge Chequinato. Muito obrigada, Luiz Felipe. É um prazer para mim estar com vocês. Agradeço o professor Humberto, o Vitor, Luiz Felipe, toda a equipe organizadora do congresso. E passo já a compartilhar os meus slides aqui. Compartilho. Vocês já estão assistindo, vou já também no, na modalidade slides. Está funcionando? Ótimo, obrigada. Então, quando fui convidada para esse evento, eu estava pensando numa coisa muito mais ampla, na verdade, beleza e verdade nos escritos hegelianos de Jena. Ao longo do trabalho, eu reduzi, na verdade, as minhas ambições ao escrito sobre a diferença de 1801. O que eu queria apresentar para vocês hoje? Em primeiro lugar, a analogia que para Kant que desculpe, para Hegel é muito importante entre sistema filosófico e obra de arte. E, em segundo lugar, a importância e a profundidade das análises hegelianas respeito à estética, que são realmente surpreendentes nesse escrito. Então, são duas finalidades fundamentais. Então, vamos começar. Naturalmente, quem tem familiaridade com o pensamento hegeliano deve ter pensado imediatamente, mas as questões estéticas foram importantes desde praticamente o primeiro escrito hegeliano do que se tem conhecimento, o mais antigo programa de sistema do idealismo alemão. Esse fragmento, datado 96 e 97, cuja autoria, na verdade, não é, assim, não é, ainda é controversa. Porque, como vocês provavelmente sabem, os três autores, possíveis autores, são Hölderlin, Schelling e Hegel. A escrita é, sem dúvida, de Hegel, foi escrito por Hegel. Mas eu acho que a coisa mais provável, há boas razões para pensar que seja tanto de Schelling quanto de Hegel, com a colaboração de Hölderlin. Mas a gente pode pensar nisso realmente como um programa comunitário de superação da filosofia kantiana. E qual é uma das dos passos fundamentais dessa superação da filosofia kantiana? É a de
encontrar uma nova mitologia da razão, ou a superação dos postulados da razão prática, e uma importância fundamental à arte e à poesia. Então, desde os primeiros passos para Hegel, ainda antes de uma importância, da importância que Hegel confere à religião, por exemplo, nos primeiros escritos, que, assim, depois, logo sucessivos ao mais antigo programa de sistema, assim, mais do que a religião, antes do que a religião, a primeira coisa para a qual ele aponta é essa importância do senso estético. É justamente essa importância nesses termos que a gente reencontra no escrito sobre a diferença. Eu aqui cito o mais antigo programa de sistema da tradução do meu colega Joãozinho Beckenkamp. Por fim, a ideia que reúne a todas, a ideia da beleza, tornando-se a palavra em sentido superior, platônico. Estou agora convencido de que o supremo ato da razão, aquele em que abarca todas as ideias, é um ato estético, e que verdade e bondade são irmanadas somente na beleza. O filósofo tem de possuir tanta força estética quanto o poeta. Os homens sem senso estético são os nossos filósofos literais. A filosofia do espírito é uma filosofia estética. Então, aqui temos vários elementos que vão voltar sucessivamente no escrito sobre a diferença. Em primeiro lugar, a função da beleza de unir verdade e bondade. Isso num sentido que já lembra a crítica da faculdade de julgar, o reino da natureza e o reino da liberdade, natureza e moralidade, unidas pela faculdade de julgar, assim, que é a faculdade de julgar sobre o belo. Vocês já estão no segundo. Aqui, volto assim. Não tá movimentando, então. Desculpa, parece que. A apresentação do slide, que o slide não estava querendo passar a mover. Vamos tentar subir de novo o slide para ver se agora ele vai mover para todo mundo poder ver, né? Estão aqui, estão se movimentando. Tá aberto, mas ele está. Só está só na primeira. Agora. Está se movimentando? Agora a transmissão não apareceu, a transmissão. E assim, talvez. Com essa visão, menos. Normalmente funciona. Assim, vocês estão assistindo alguma coisa? Não. Volta lá naquele apresentar agora, ali, aqui no Meet, e faz de novo o procedimento. Fazendo por favor. Peraí. Me desculpem, viu? Parece sempre que funciona. Agora. Não me dá para eu compartilhar a tela inteira. Não me permite compartilhar. Agora, peraí. Agora sim. Assim. Isso. Aí agora está aparecendo para a gente. E está comentando? Sim. Oba, tá, muito obrigada. Então, me desculpem, vou fazer uma recapitulação aqui, só para, vamos resetar tudo. O que me interessa principalmente é o escrito sobre a diferença,
em particular a analogia entre sistema filosófico e obra de arte, e a importância de algumas reflexões que Hegel faz sobre a estética, que surpreendentemente, é isso que eu, que é a coisa mais, acho talvez mais interessante da minha contribuição, que não são sobre a estética de Schelling, mas sim de Fichte, muito assim, surpreendentemente, já que Fichte não é conhecido e nem era conhecido naquela época como um filósofo que trabalhou de maneira aprofundada questões estéticas. Então, esse é o que eu vou apresentar para vocês. Estava falando, quando me interrompi aqui pelos problemas técnicos, eu já passei na segunda, tá? Todo mundo está na segunda slide? Sim, sim. Ótimo. Sim. Então, a importância da reflexão estética no pensamento de Hegel já está evidente a partir dos primeiros passos de Hegel na reflexão filosófica, quando ainda com os companheiros de estudos e de reflexões, Hölderlin e Schelling, tentava reformular, assim, projetar uma filosofia para o futuro, uma filosofia que queria superar a filosofia kantiana. Um dos elementos importantes dessa superação são as ideias estéticas, assim, é a ideia de beleza entendida como ideia de unidade e não separada, assim, da racionalidade. Então, unidade, racionalidade, a questão, e já nos vemos ativa uma analogia entre o filósofo e o poeta, os dois têm que ter tanta força estética, a mesma força estética, e os homens sem o senso estético, estou lendo aqui as últimas linhas da citação, dos slides, os homens sem senso estético são os nossos filósofos literais. A filosofia do espírito é uma filosofia estética. Então, uma distinção entre espírito e letra, lá onde o espírito é o que caracteriza tanto as obras de arte quanto a filosofia, e a letra caracteriza a ausência dessa força que o filósofo e o poeta têm. Então, esses são elementos que voltam no escrito sobre a diferença, e que voltam com mais especificidade e com mais força. Então, podemos hipotizar, então, uma influência de Schelling. Sabemos que Schelling, na época em que Hegel escreve o escrito sobre a diferença, já tinha publicado, entre as outras obras, principalmente sobre a filosofia da natureza, também o Sistema do Idealismo Transcendental, de 1800, que apresenta a arte como possibilidade de comunicação objetiva da identidade originária, como exposição finita do infinito e como órgão geral da filosofia. Então, em Schelling, temos como momento culminante, momento mais alto do sistema, a obra de arte que vai, não apenas mostra os mesmos resultados da filosofia em sentido objetivo, mas vai além da filosofia, porque nela não acontece aquela divisão que é típica da reflexão e da qual o filósofo não pode fugir. Toda vez que o filósofo pensa, já pensa na divisão de sujeito-objeto. A obra de arte mostra a subjetividade e a objetividade juntas na obra do gênio, que é, segundo uma herança da crítica da faculdade de julgar, o gênio é tanto subjetividade quanto natureza. Então, tanto atividade consciente quanto inconsciente. Então, na atividade do gênio, se conjugam esses elementos todos numa exposição
do infinito ou do absoluto, a exposição que não padece das divisões que são típicas da reflexão. Então, nesse sentido, há não apenas a arte é o órgão da filosofia, mas a arte é, de qualquer maneira, superior à filosofia. Então, a filosofia não chega aos mesmos resultados tão intuitivos, tão concretos da arte. Então, por um lado, tanto pela colaboração no fragmento de sistema, quanto pela importância em Schelling da questão da arte, poderíamos hipotizar essa influência, uma influência muito grande de Schelling na importância que Hegel confere à arte em relação à filosofia nesse primeiro desenvolvimento do seu pensamento. Porém, tem vários porém. O primeiro é que, quando no Escrito sobre a Diferença, Hegel fala de Schelling, nunca fala da filosofia da arte de Schelling, mas sempre apenas da filosofia da natureza. Então, provavelmente, ele não está considerando, ou de todo modo não está considerando de maneira iminente, a contribuição de Schelling em relação à estética, achando provavelmente que a contribuição do paralelismo, respeito ao paralelismo do sistema de consciência e natureza, seja a contribuição mais importante em relação ao que o Escrito sobre a Diferença está procurando, ou seja, a possibilidade de conceber uma filosofia que seja realmente capaz de expor o absoluto para a consciência. Então, excluindo, minimizando a possibilidade de uma influência de Schelling, a gente pode se perguntar, será que tem uma influência fichtiana em relação a essas reflexões de Hegel? Efetivamente, Fichte não foi um grande filósofo da arte, mas alguns dos seus escritos sobre arte, sobre a relação arte-filosofia, especificamente sobre o espírito e a letra na filosofia e na arte, circularam bastante no meio filosófico. Em 1794, Fichte ministrou um curso sobre o espírito e a letra na filosofia, e em 1795 ele escreveu um artigo, um longo artigo em forma de cartas, que ofereceu a Schiller para ser publicado na revista Die Hören. O que aconteceu? Que Schiller simplesmente recusou o artigo, apontando para uma desordem, uma pouca clareza na exposição das ideias e, principalmente, numa espécie de confusão entre as funções da arte e da filosofia. Ele escreve para Fichte: o senhor me prometeu um artigo sobre o espírito e a letra na filosofia, mas aqui tem um escrito sobre o espírito e a letra na arte. Então, Fichte não publicou na revista de Schiller esse artigo, e o publicou apenas alguns anos atrás, em 1800, numa outra revista, no Philosophische Journal. E temos conhecimento de uma leitura de Hegel desse escrito, principalmente através de uma carta de setembro de 1800, em que ele justamente fala dessa leitura. Então, voltam nesse escrito de Fichte as questões que já estavam meio que esboçadas no escrito, no sistema, no esboço de sistema. Ou seja, a questão do espírito, da função vivificadora do espírito. O espírito é uma lei vivificante, é um impulso, é uma força,
E aqui eu cito da Fichte, do Espírito à Letra: o espírito é lei vivificante em união com o múltiplo, o qual é então um vivificado. O espírito é impulso único de autoatividade que se expressa em três impulsos derivados, que são meramente aplicações da única força fundamental e inseparável no homem. Então, também aqui dessa última citação, a gente pode, a partir dessa última citação, a gente pode até hipotizar o motivo da recusa de Schiller. Schiller provavelmente recusou o artigo, principalmente porque a teoria do espírito como impulso único se contrapunha à teoria dos três impulsos que encontramos nas cartas sobre a educação estética do homem. Então, tem esse ponto. Mas, então, provavelmente Hegel encontrou nesse escrito não apenas uma confirmação dessas questões da diferença entre a letra morta e o espírito vivificante, que é, na verdade, um motivo muito forte na tradição protestante, a partir da leitura de São Paulo, o espírito vivifica e a letra mata, mas não apenas isso, na verdade. Então, vamos ver que mais. Na verdade, todas as questões estéticas que Schiller e Fichte tratam, e em parte também Hegel, dando um passo um pouco à frente a respeito de Schiller e Fichte, é a questão da importância da crítica da faculdade de julgar, que Hegel reconhece, por exemplo, em Glauben und Wissen, em Fé e Saber. O que Hegel fala da crítica da faculdade de julgar? Ela é o ponto mais interessante do sistema kantiano, a saber, o ponto em que se reconhece uma região entre a multiplicidade empírica e a unidade abstrata. Na crítica, assim, a tentativa sistemática da crítica da faculdade de julgar e o sentido da obra é justamente de ver no belo, no produto natural, uma possível ponte entre a natureza e a liberdade, a multiplicidade empírica e a unidade abstrata. Kant encontra, eu cito mais uma vez, a saber, na faculdade de juízo reflexionante, o elo intermediário entre o conceito de natureza e o conceito de liberdade. Então, tanto Fichte quanto Hegel encontram nessas questões colocadas de maneira assim, no âmbito estético, no sentido, no âmbito do juízo de gosto estético, encontra aquela unidade a qual os respectivos sistemas almejam. Obviamente, em Glauben und Wissen, encontramos também críticas muito severas à crítica da faculdade de julgar, ou seja, o fato de que Kant encontra, sim, o ponto de encontro, a unidade na crítica da faculdade de julgar. Porém, ele recai na subjetividade, porque essa unidade é colocada apenas como ponto de vista subjetivo e não colocada como objetiva. Então, de fato, mesmo a crítica da faculdade de julgar, que representa um dos elementos especulativos da filosofia de Kant, ela não chega a superar a filosofia da subjetividade e da reflexão, que é criticada na obra inteira. Então, voltando ao espírito e à letra na herança kantiana, sabemos que a questão do princípio hermenêutico do espírito e letra, quem colocou de maneira eminente foi Kant na crítica da razão pura, justamente quando tentando explicar o que são as ideias no começo da dialética, ele assim aponta para Platão e de qualquer maneira justifica a possibilidade de interpretar
um autor segundo o espírito, além da letra, e assim, verificando-se assim, a possibilidade de um autor entender um outro melhor do que ele mesmo já tinha feito. Então, era isso que Kant achou que ia fazer com Platão, e é isso que Fichte fez com Kant, e provavelmente Hegel fez com os dois. Então, abriu-se essa possibilidade de entender uma filosofia segundo o espírito, indo além da letra. Essa questão é fundamental na filosofia de Fichte. É fundamental na filosofia de Fichte em dois sentidos. No primeiro, é porque claramente a crítica de Kant, porque ele se declara o tempo inteiro, a carreira inteira de Fichte é praticamente uma carreira de declaração de kantismo. Até o último escrito, mesmo depois que Kant declarou publicamente que ele não tem nada a ver com a doutrina da ciência, que a doutrina da ciência não tem nada a ver com a filosofia transcendental, com a filosofia crítica, mesmo depois disso tudo, Fichte continuou a se declarar kantiano. O meu sistema nada mais é do que o sistema de Kant. Mas é justamente graças a esse dispositivo da diferença entre espírito e letra que ele conseguiu, e conseguiu assim, de maneira até convencedora, continuar se declarar kantiano. A filosofia dele nada mais é do que a filosofia kantiana um pouco melhorada. Então, esse é o primeiro sentido em que o espírito e a letra são fundamentais para Fichte. Em segundo lugar, tem a questão da exposição da doutrina da ciência. Então, a doutrina da ciência é efetivamente uma obra performática que toda vez encena a si mesma. Então, esse espírito da filosofia de Fichte é vivificado toda vez pela ação de quem pensa a doutrina da ciência, de quem faz a doutrina da ciência junto com o doutor da ciência. Então, se torna um ponto fundamental que determina o modo de ser da doutrina da ciência, essa diferença entre um espírito que tem que ser representado e simplesmente um conjunto de palavras que, ao final das contas, não é importante, não é vinculante a respeito do espírito da filosofia. Esse problema é central também no escrito sobre a diferença, porque o escrito sobre a diferença, que se preocupa de explicitar as diferenças das filosofias entre a filosofia de Schelling e a filosofia de Fichte, em relação a um escrito de Reinhold, que não distingue os dois, então ele se coloca num debate maior em relação direta com Reinhold, falando sobre Fichte e Schelling. Então, nesse contexto, que é bem complicado, o ponto é sempre o mesmo. Assim, como foi superada a filosofia kantiana? E ele afirma no prefácio dessa obra, a filosofia kantiana precisou que o seu espírito fosse separado de sua letra e que o puro princípio especulativo fosse destacado do restante, que pertencia à reflexão raciocinante ou podia ser utilizado a favor dela. O que significa isso? Que a filosofia kantiana tem também tem vários elementos especulativos, tem um elemento especulativo estético, mas também tem um núcleo especulativo onde? Na dedução das categorias, lá onde as categorias ou a organização do multiplice se refere a um único eu subjetivo.
É aqui que é realizada a unidade entre eu e as coisas. Aqui se realiza um autêntico idealismo. O eu deve poder acompanhar todas as minhas representações. E nesse união de objetivo e de subjetivo no eu penso, se encontra também o verdadeiro núcleo fundamental da filosofia de Fichte, como forma mais pura de autêntico idealismo. Então, Hegel reconhece a capacidade de Fichte de colher o espírito da filosofia kantiana e de elaborar de maneira especulativa tudo o que de especulativo tem na filosofia kantiana. Para entrar assim, nessa questão mais específica da filosofia e da relação da filosofia com a arte, teremos que dar assim, uma panorâmica maior sobre esse escrito, sobre a diferença. Em particular, sobre as primeiras páginas dele, o prefácio e a introdução, aquele capítulo em que ele explica quais são os motivos do escrito e qual é a concepção de filosofia que ele defende lá e que faz com que ele se manifeste de maneira polêmica contra Reinhold. E justamente essa parte se chama confronto com os sistemas filosóficos do próprio tempo. E quais são os temas principais, então, dessa parte do escrito sobre a diferença? A relação entre a filosofia ou os sistemas filosóficos não é, como afirmava Reinhold, de um contínuo aprimoramento técnico das filosofias. Assim, a filosofia não é algo técnico, não é algo morto que pode simplesmente ser aperfeiçoado como uma qualquer técnica. Não é assim que funciona, que alguém descobre alguma coisa, depois chega alguém que vai melhorar. E de fato, segundo Reinhold, ainda não se chegou à filosofia, mas toda a história da filosofia, até aquele momento, era uma história de tentativas. Talvez vale lembrar, para quem não conhece muito a filosofia de Reinhold, e pode se perguntar, mas Reinhold não era um intérprete de Fichte, Reinhold não era o defensor da filosofia fichtiana, da filosofia kantiana e fichtiana no começo da filosofia de Fichte. Sim, era, mas a partir do 1800, ele começou a se afastar da filosofia transcendental, a denunciar as falhas, os problemas da filosofia transcendental, em particular da filosofia de Fichte e de Schelling, e se aproximou ao realismo racional de Bardili. Então, Reinhold não era mais, falamos assim, um amigo da filosofia transcendental, um aliado com que se podia discutir, mas já passou do outro lado, assim, contra a filosofia transcendental, em geral, contra toda forma de idealismo. Então, segundo Reinhold, até aquele momento, a filosofia ainda não tinha decolado, assim, só tinha tentativas. E, segundo Reinhold, a filosofia de Fichte e de Schelling espelhava as personalidades deles. Então, era uma filosofia com escassa moral, era uma filosofia que, enfim, não apenas não era especulativa, mas todos os problemas da filosofia de Fichte e de Schelling espelhava os defeitos da personalidade dele e das peculiaridades da personalidade deles. E aí, Hegel, nesse escrito, defende a validade de uma abordagem histórico-filosófica. Ou seja, vale a pena estudar a história da filosofia, porque a história da filosofia não é esse aprimoramento mecânico, não é história de tentativas, e ainda menos a história da filosofia é história de
expressões de individualidades. Aqui cito, na ciência não existem abordagens individuais, e como pode o racional ser peculiar? Então, não tem expressão, se a filosofia for verdadeira filosofia, não tem peculiaridade, mas tem, assim, como na obra de arte, vamos ver agora, mas tem uma obra vital, espiritual, dinâmica, na qual o subjetivo e o objetivo são juntos, não tem pessoal, assim, não tem nada, nada pessoal, assim como uma qualquer obra de um grande artista não expressa apenas a personalidade do grande artista, e nem a época desse artista. Mas todos esses elementos são conjunto para formar alguma coisa, um ser vivente, uma obra vivente que tem uma, a gente poderia falar nesse caso, uma personalidade própria, que não é mais a do autor, mas é algo que tem uma universalidade e uma objetividade superiores. Então, vamos ver. E é isso justamente que Hegel defende nesse começo, nessas páginas iniciais do Escrito sobre a Diferença. O verdadeiro princípio de uma filosofia é a eu cito aqui e depois explico. Está dando tudo, pergunto, está dando tudo certo? Estão me ouvindo? Estão acompanhando os slides? Tudo certo, professora. Ótimo. Não, falo isso porque uma vez eu dei uma aula inteira e quando eu acabei me dei conta que a conexão tinha acabado praticamente depois das minhas primeiras, tinha caído depois das minhas primeiras palavras, então... Nossa. Ótimo. Nós só queria um sinal de vida para ter certeza que está tudo certo. Então, vou citar e depois explico. O verdadeiro princípio de uma filosofia é a individualidade interessante, na qual a razão organizou para si mesmo uma figura com os materiais de uma época particular. Aí, a razão especulativa encontra o espírito do seu espírito, a carne da sua carne, intui-se nela como uma e a mesma essência viva e como um outro. Então, essa é a ideia de filosofia. É sim uma individualidade, mas não é uma qualquer individualidade. É uma individualidade interessante, aqui eu não aprofundei o estudo desse termo, mas é peculiar assim, esse uso. Uma individualidade interessante que é organizada, na qual tem um princípio racional. E faz o quê em relação à razão? Organiza e une tanto a individualidade, quanto o próprio tempo, a gente falaria. Então, quando a gente fala a filosofia é o espírito do tempo aprendido em pensamento, quando Hegel fala, ele elabora de maneira talvez menos sofisticada, mas de efeito, essa questão, essa união de individualidade e de espírito do tempo em uma obra filosófica, num pensamento que não seja apenas o pensamento daquela época, mas que justamente porque é filosofia e porque consegue unir e superar as peculiaridades, as particularidades, é algo que tem uma objetividade e uma universalidade que vão além tanto do indivíduo que a produz, quanto da época que permite, falamos assim, a sua maturação. Mas mantém as duas num outro nível. Aí a razão especulativa encontra o espírito do seu espírito e a carne da sua carne. Assim, a razão especulativa se encontra, e como se encontra? Se reconhece e reconhece o outro nela mesma. É esse tipo de
reconhecimento necessário da filosofia e de todas as obras do espírito e, particularmente, nesse caso, Hegel fala da obra de arte também. Então, cada filosofia é em si completa e tem como uma autêntica obra de arte a totalidade em si. Então, na obra de arte, assim como na filosofia, temos esse encontro de si mesmo num outro. A obra de arte é um objeto, é um objeto produzido, segundo regras técnicas, por uma individualidade, que, porém, é também uma obra espiritual, ou seja, é vivificada por um princípio de organização interior, por uma, assim, o modo com que as partes são organizadas, a maneira com que ela é produzida, fazem com que ela seja muito além dessa particularidade que a produziu. E que seja, tenha o mesmo caráter da totalidade, analogamente ao produto natural. É algo que se auto-organiza, segundo razão. Então, esses são todas que estão ressoando não apenas questões que, obviamente, encontramos em Schelling também, encontramos na crítica da faculdade de julgar, que eu acho é a matriz primeira dessas questões todas, encontramos também em Fichte. Mas o que me parece aqui é que Fichte aponta mais para uma analogia formal, uma analogia estrutural, a gente poderia falar, de filosofia e arte, e não de uma hierarquia ou de uma diferença de papéis entre arte e filosofia, como encontramos em Schelling. Por isso, eu acho que ainda ele é mais próximo às reflexões de Fichte no escrito sobre o espírito à letra, do que, por exemplo, no sistema do idealismo transcendental de Schelling. Também, todos esses elementos são colocados por Fichte, principalmente a questão da analogia da filosofia e da arte, não apenas é uma analogia assim, aleatória, se tiver uma analogia aleatória, mas tem um fundamento, tem uma origem. É possível que a filosofia e a arte sejam análogas, tenha essas estruturas similar, porque elas vêm de uma mesma raiz, que é o espírito. As duas são espirituais. E as duas são expressão diferentes do mesmo espírito, do mesmo impulso fundamental da representação ou representação, em termos mais específicos. E, então, para concluir, o Hegel fala que, voltando à polêmica com Reinhold, que Apelles e Sócrates, por exemplo, não são exercícios prévios para Rafael e Shakespeare. Então, a filosofia kantiana não é um exercício prévio para a filosofia de Reinhold, assim como a filosofia de Platão não é um exercício prévio para a filosofia de Aristóteles. Cada uma é um inteiro em si. E é justamente porque cada filosofia é esse inteiro, cada obra de arte é esse inteiro, que não podemos falar de exercícios preparatórios. Obviamente, cada artista se inspira ao artista anterior, ou à história da arte. Obviamente, cada filósofo se dialoga com a história da arte, mas com a história da filosofia, mas se a história da filosofia e a história da arte não fossem história dessas totalidades, não teria sentido dialogar com a história da filosofia. Então, faz sentido se colocar, Hegel fala no começo dos escritos sobre a diferença, a abordagem histórico-filosófica faz sentido porque justamente a filosofia se apresenta sempre como
uma procura dessa unidade, desse absoluto. Mesmo que não todas as filosofias sejam bem-sucedidas, todas representam uma totalidade em si cumprida, que não, assim, não se relacionam uma à outra como algo imperfeito, algo um pouco mais perfeito. Então, e depois de ter exposto na filosofia da na introdução ao escrito sobre a diferença, ter exposto essa necessidade da filosofia ser algo espiritual, assim como é a obra de arte, em termos que são muito próximos aos termos fichtianos do escrito sobre o espírito e a letra, encontramos no capítulo dedicado à análise da filosofia de Fichte, encontramos uma descrição, um comentário ao pensamento estético fichtiano, o que realmente é muito raro. De fato, Fichte nunca teve essa ambição. Ele falou de espírito de obra de arte justamente porque ele queria falar da peculiaridade da filosofia e da unidade dos impulsos. E também temos outros lugares onde ele fala de obra de arte, mas a ideia dele é mais no sentido sistemático. Enfim, ele não é um filósofo da arte, porém, segundo Hegel, evidentemente as reflexões dele tem algum valor e vale a pena apresentá-las. É isso que ele faz bem na conclusão do capítulo dedicado a Fichte, no escrito sobre a diferença. E a tratação assim, da estética fichtiana, do pensamento estético fichtiano, começa com essa afirmação. Eu cito do escrito sobre a diferença. É espantoso como Fichte se exprima de forma excelente sobre a beleza, mas, inconsequentemente, em relação ao seu sistema. Então, a Fichte tem ótimas ideias sobre a beleza, a gente poderia falar, ele tem um pensamento especulativo da beleza, porém, esse especulatividade, esse caráter especulativo, não é consequente com um sistema que tem os problemas que Hegel tinha acabado de descrever. Quais são os problemas que Hegel detecta na filosofia de Fichte? Então, Fichte, certamente, no pensamento do eu absoluto, tinha alcançado aquela unidade de identidade e de não identidade que é assim, o ponto de partida e, assim, o A é ômega, eles falariam da filosofia inteira. Porém, o que acontece? Que essa unidade se perde tanto no desenvolvimento teórico quanto no desenvolvimento prático da filosofia de Fichte. Então, essa identidade praticamente é apenas afirmada, apenas formal, e não se perde realmente, assim, literalmente, na hora em que Fichte tenta de construir a partir dela uma filosofia teórica e explica como ela, depois na parte prática, só possa ser justificada de maneira prática. Os dois caminhos assim, não dão certo. Assim, a identidade simplesmente é perdida numa contínua reproposição da oposição entre eu e não eu, assim, tanto na parte prática quanto na parte teórica. As consequências as consequências desses problemas relativo à crítica à doutrina da ciência tornam-se evidentes nas aplicações dos princípios da doutrina da ciência, ou seja, na doutrina do direito, no fundamento do direito natural, e na doutrina dos costumes, na Sittenlehre. As duas são, tanto o fundamento natural quanto a doutrina dos costumes, são segundo os princípios da doutrina da ciência. É por isso que eles nada mais fazem do que replicar em forma mais específica os problemas que encontramos na doutrina da ciência.
Na doutrina dos costumes, nós encontramos a concepção da liberdade como racionalidade, que é um ponto importantíssimo da filosofia de Fichte, e Hegel reconhece a importância dessa equiparação entre liberdade e racionalidade. Porém, essa liberdade não é considerada propriamente como racionalidade, mas sim é colocada como ser racional. Então, opa, a liberdade. Aqui saiu. Desculpa, teve aqui um probleminha. Tá continuando a conexão? Tá tudo certo? Tudo certo. Então, a liberdade, então, não é considerada como racionalidade, mas como ser racional, ou seja, no elemento do finito. E como finitude, essa liberdade na vida social, os seres racionais na vida social, tem que se limitar para se afirmar. Então, a liberdade deve suprimir-se a si mesma para ser liberdade. Ou seja, aqui é toda exposta toda a negatividade da liberdade. Mas, segundo Hegel, isso representa uma supressão da verdadeira infinitude, da vida da relação orgânica entre indivíduos, entre indivíduos e comunidade. Então, essa tentativa, assim, necessidade de renunciar à própria liberdade para garantir a liberdade de outro, nada mais é do que uma negação da liberdade, até porque tem esse elemento ainda pior, que Fichte identifica a polícia, assim, um estado de controle e de polícia, assim, uma garantia do que esse processo possa funcionar. Assim, o ser é livre, o ser racional é livre para não suprimir a liberdade dos outros, tem que limitar a própria liberdade. Para isso é necessário um contrato, e para garantir esse contrato, como o ser humano é cheio de impulsos e não é apenas um ser racional, é necessário um policiamento contínuo para que essas condições de limitação da própria liberdade sejam respeitadas. E Hegel, de fato, acha que é mais, já nessa época, achava que os costumes, a eticidade, podia mediar e introjetar essa adaptação da vida individual à vida comunitária. Mas, enfim, aqui eu errei, aqui é a doutrina do Estado, não é a doutrina dos costumes. Essa é a doutrina dos costumes. Então, nós podemos ver que na doutrina do direito natural, não continuamos tendo uma oposição entre um princípio puro, falamos assim, de liberdade pura, e a sua atuação concreta. O mesmo encontramos também na doutrina dos costumes, lá onde a natureza em nós é o outro que está em nós. Então, a natureza é introjetada e no ser humano, no indivíduo, encontramos a mesma oposição que encontramos entre eu e não eu na doutrina da ciência. É uma espécie de introjeção da dialética do senhor escravo em si mesmo. Assim, e Hegel usa, aliás, justamente essa expressão, assim, cada um é ao mesmo tempo senhor, na filosofia moral de Fichte, cada um é ao mesmo tempo senhor escravo de si mesma. Então, os impulsos em Fichte se tornam, assim, devem ser, assim, o primeiro impulso, que é o impulso à liberdade, tem que se fenomenizar, e nisso acontece que se multiplicam os deveres, e a crítica que Hegel faz a Fichte é análoga àquela que ele vai escrever na Fenomenologia do Espírito contra a moralidade kantiana. Ou seja, de novo, a impossibilidade de conciliar um princípio puro com uma multiplicidade empírica. Então, mais ou menos, reencontramos assim uma reproposição do problema
eu e não eu em vários níveis. No nível do individual, da própria natureza empírica e da natureza racional, e no nível, a gente, da ação. Assim, eu, a minha vontade e o mundo exterior. Aqui eu cito a conclusão de Hegel. Em tais sistemas da doutrina dos costumes e do direito natural, a polaridade fixa e absoluta da liberdade e da necessidade não permite nenhuma síntese, nem em ponto de indiferença. Então, não é possível uma síntese da liberdade e da necessidade, do eu e do não eu, da liberdade e da natureza. E vão se repropondo em vários níveis essas oposições, essas fixações dos opostos. Então, mas tem, é aqui a surpresa do leitor do escrito sobre a diferença, tem um outro tópico na Sittenlehre de 1796, na Doutrina dos Costumes de Fichte, que trata dos deveres do artista estético. Por que que isso é importante? Porque o artista visa a totalidade do espírito e a unificação das faculdades. Ele é o elo de ligação entre o entendimento e o coração. Então, a primeira coisa que eu acho vale a pena apontar é justamente essa relação da arte com os fins da razão, que não é de competição, como ao meu ver se coloca a de Schelling e como ao meu ver Hegel deve ter interpretado a proposta da arte em Schelling. Então, é uma relação aqui em Fichte de colaboração, assim, de mútua colaboração. A gente pode ver isso também em outros termos em Schiller, em outros termos também em Kant. Porém, assim, a arte prepara, de qualquer maneira, é independente da moralidade. Para ser arte, tem que ser independente da moralidade, mas, de qualquer maneira, ela prepara para a moralidade. Em que sentido, em Fichte, a arte colabora com os fins da razão? E aqui eu cito, desculpa, esqueci aqui de escrever a página, aqui eu cito da Sittenlehre. A arte, e na verdade, Hegel cita da Sittenlehre, aqui é uma citação do escrito sobre a diferença que cita a Sittenlehre. A arte transforma o ponto de vista transcendental em ponto de vista comum, na medida em que para aquele o mundo é feito, para este é dado, mas do ponto de vista estético é dado tal como feito. O que significa isso? Então, a arte transforma o ponto de vista transcendental. No ponto de vista transcendental, ou seja, o ponto de vista da filosofia, é que o mundo é produzido pelo eu. O mundo é produto da nossa liberdade, da livre atividade do eu. Porém, o ponto de vista comum vê o mundo como dado. Assim, é a disputa entre idealismo e realismo. O realista não se dá conta que o mundo não é produto, que o mundo é produto do eu. Então, inventa uma substância, uma coisa, uma res, para justificar o que ele simplesmente sente como uma resistência à própria liberdade. Na filosofia, isso é mostrado, mas permanece como se pode falar, um hiato entre a filosofia e o ponto de vista comum. Agora, no ponto de vista estético, principalmente por meio da obra de arte, essas três pontos de vista, assim, são unificados. Ou seja, o ponto de vista estético, o ponto de vista do homem comum que vê na própria frente uma obra, uma coisa, mas essa coisa tem características diferentes. Então, no ponto de vista estético, o mundo, nesse caso, a objetividade, é produto do eu. Mas continua a objetividade, não é anilado na subjetividade, não se torna eu. É o produto do eu continuando a ser objetos.
Então, ou a obra de arte é produto da inteligência que se reconhece no seu produto. Então, esse movimento de reconhecimento que a gente viu também, que Hegel indica como um momento importante da filosofia, vocês lembram? Ela é a sua própria essência, e ao mesmo tempo é um outro, é o que se encontra também, e aqui permanece a analogia, e não a competição, assim, entre a hierarquia, a gente poderia falar, entre a arte e filosofia. E isso tudo, isso que é o ponto de a crítica de Hegel a Fichte, isso tudo é muito longe da oposição de eu e não eu. Então, no, na filosofia, no ponto de vista estético, em geral, na arte, as oposições que criam problemas, assim, que fazem com que o ponto de vista especulativo da doutrina da ciência não seja, de fato, realizado ao longo do sistema, no ponto de vista estético, a gente tem um ponto de vista transcendental, não apenas transcendental, mas especulativo mesmo. Só que esse ponto de vista, segundo Hegel, é incompatível com o resto do sistema. Ele explica isso assim. Eu vou citando, porque mais claro do que isso, acho que eu não poderia ser. Assim, aqui é o Hegel que fala. Se a lei moral determina apenas a autonomia como um determinar de acordo com e através de conceitos, e se a natureza apenas pode justificar-se por meio de uma limitação da liberdade de muitos seres racionais, e se esses dois mundos comprimidos constituem o meio supremo pelo qual o homem se constitui como homem, então não se pode encontrar um lugar para o sentido estético. Então, como isso possa acontecer num mundo que é construído, por um lado, como uma determinação conceitual, assim, um dever ser, e por outro lado, então, não tem espaço para liberdade do ponto de vista estético, e para liberdade de ver o mundo como produto da liberdade, porque a lei moral determina de maneira de acordo com conceitos, e determina de maneira, é um dever ser, propriamente, não é, nunca é uma liberdade realizada. E também, do ponto de vista da natureza, nada mais é do que o fruto da limitação da liberdade. Em que sentido, então, podemos admitir esse sentido estético? De fato, numa realidade assim descrita, como constrangimento, e dever ser, por um lado, e como limitação da liberdade, contínua dicotomia, assim, entre luta, entre eu e não eu, onde temos, então, esse sentido estético que me permite de ver o mundo como fruto da liberdade. E aqui, de novo, continua a citação, que é mais longa, eu cortei alguma coisa no meio, pois, no sentido estético, todo determinar por conceitos está de tal modo suprimido que para ele a essência ao modo do entendimento, que consiste em dominar e determinar, quando encontrada, é feia e odiosa. Então é isso, a filosofia de Fichte não consegue se elevar, não consegue se distanciar dessa relação de dominação conceitual do eu e da não eu, e de fato, assim, acaba não sendo racional, ele continua na esfera limitada do entendimento, mesmo sendo o seu ponto de partida absolutamente especulativo. Então, essa maneira de ver, essa relação de dominação, de causalidade do eu a respeito do não eu, quando acontece, é feia e odiosa. Assim, a relação de dominação e de determinação é feia a respeito de conceitos do entendimento, quando tem, é feia e odiosa. Então, aqui, para concluir, a gente pode resumir assim, em
poucas palavras esses escritos, assim, Hegel reconhece a importância das reflexões de Fichte sobre a estética. E essas reflexões são importantes, por um lado, para a elaboração do conceito de espírito, que Hegel está elaborando, já, na verdade, já era presente nesse no fragmento do programa, fragmento do programa de sistema. É, porém, depois, Hegel abandona tanto a questão do espírito, quanto a centralidade da filosofia e a centralidade da arte a favor da religião. É apenas com os escritos de Jena, com uma reflexão mais profunda e uma dedicação mais profunda à filosofia, que ele abandona a centralidade da religião e consegue articular um sistema do espírito em que a arte, a religião e a filosofia fazem, assim, são expressões de um único espírito unitário, assim, e isso se encontra também depois no esboço de sistema de 1805 e de 1806. O que, que é essa imagem que vocês estão vendo aqui? Então, eu coloquei essa imagem aqui simplesmente para mostrar, assim, para exemplificar a importância de Fichte em relação à estética, que, assim, se perdeu hoje em dia. Foi, eu me dediquei a essa questão na minha tese de doutorado. Então, Hegel reconhece a importância das reflexões de Fichte sobre a estética, mas Hegel não é o único, na verdade, na época de Hegel. Aqui, essa que é uma gravura, colorida, que foi publicada em 1803 na revista Der Freimütige, que é Berlinische Zeitung für gebildete unbefangene Leser, ou seja, é o como se fala, Freimütige, é o corajoso, assim, esse corajoso era um jornal berlinense para doutos, eruditos, mas que era definitivamente contra o espírito romântico, contra a filosofia idealista, e o editor dessa revista era August von Kotzebue, que, assim, sempre foi, teve palavras muito duras contra todos os idealistas. Mas por que que isso é importante? Por que que é importante essa gravura? Porque nessa gravura, que eu encontrei na obra completa de Fichte, os curadores, os organizadores da obra completa de Fichte, Laut, Fuchs, os vários colaboradores, identificaram nessa figura aqui, com esse chapéu que era típico dos papas, identificaram Fichte. E essa gravura chama a estética, a novíssima estética, a mais nova estética. Então, quem é o papa da estética mais nova? Aqui, aparentemente, é Fichte. E, obviamente, esses dois seriam os irmãos Schlegel. Enfim, aqui é toda a poesia antiga que está sendo, praticamente, aqui embaixo, toda a poesia antiga. Não sei se vocês leem os nomes, Klopstock, tem vários, enfim, todos os filósofos antigos são praticamente jogados na lama pela estética fichtiana. Na verdade, o que aqui está sendo significado não é tanto a importância das reflexões de Fichte em relação à estética, mas eu acho a importância que Fichte tinha para o movimento romântico sucessivo. Mas, assim, e com isso podemos concluir, mas não apenas para o movimento romântico.
o conceito de espírito que encontramos nas obras estéticas fichtianas foi também fundamental para a elaboração da filosofia do espírito hegeliana na época de Jena. Então, com isso, posso concluir e passo a palavra aos moderadores. Muito bom, professora. Parabéns pela apresentação. Assim, eu fiquei muito intrigado com algumas questões, com alguns pontos da sua apresentação. Nós temos uma... Posso fazer minha pergunta e depois passar para uma que surgiu também no chat. Bom, essa é um tanto quanto conturbada essa estreia de Hegel em Jena, né, a partir de 1801, com o Escrito da Diferença. Ao mesmo tempo, é um período de mudanças, né, para o próprio Hegel, um período de novas descobertas e tal, e eu senti, assim, pelo que eu entendi um pouco da sua palestra, há uma tentativa sua de compreensão, de uma aproximação entre o estado filosófico, o fazer filosófico de Hegel naquele momento ali, a partir de 1801, e o fazer filosófico enquanto uma obra de arte, né? Parece que foi essa a sua principal contribuição, assim, naquele momento ali, a sua leitura. E aí você recorre a Fichte, né, para tentar mostrar exatamente como, ainda que Hegel critique Fichte sobre diversos pontos, na questão da estética, na questão da arte, né, há uma certa valorização, se bem entendi. Bom, a minha questão vai diretamente nesse ponto de querer saber um pouco mais sobre essa compreensão da relação intrínseca que havia entre filosofia e arte naquele período, principalmente observando o seguinte, tem um famoso dito do Fernando Pessoa, né, que fala que de Kant a Hegel algo se perdeu, um poema dele, né? E parece que para a gente algo se perdeu na passagem de 1800 a 1801, que é exatamente o período onde, por exemplo, você bem citou no final, com Schelling nós temos uma transição praticamente assim, muito grande de um recurso final à estética, nós temos a estética transcendental, onde o artista e o gênio poderia alçar o status do absoluto, alcançar o absoluto, enquanto a filosofia ainda não trabalharia com essa categoria, seria impedida, né? E o mesmo acontece com Hegel, né? Fragmento do sistema de 1800, só que, em vez da estética, é a religião, onde a filosofia ainda é subsidiária da própria religião, que seria capaz de fazer o elo de ligação com o absoluto. E a partir de 1801, e essa é uma leitura assim, até antiga, né, entre os pesquisadores de Hegel, né, Hegel Forschung, né, de Klaus Deusing, ele fala especificamente que Hegel e Schelling transitam de uma teologia negativa, onde você encontra o absoluto não positivamente, você encontra o absoluto através de falando aquilo que ele não é, ou seja, a filosofia seria impossível, aí você tem o recurso da arte em Schelling, você tem o recurso da religião em Hegel, para uma metafísica racional do absoluto, onde há a possibilidade do encontro do absoluto a partir da razão. E aí, a minha questão vai exatamente ao encontro dessa concepção de tentar entender como se dá essa a acomodação da arte a partir do momento onde você tem não sei se há concordância com essa leitura de Deusing, mas se você tem essa transição, ou não sei como se pode fazer, uma apresentação melhor da filosofia como um estágio além e acima das suas possibilidades, que antes era inferior à estética em Schelling lá, e à religião em Hegel, se agora você tem a filosofia como a capacidade absoluta da filosofia de alçar absoluto, como a estética, há um espaço para a estética e para a arte dentro desse sistema? E se aqui Hegel já não está trabalhando com uma noção de, ainda que não apresentado de modo explícito no Escrito sobre Diferença, da razão segundo as categorias do espírito, que ele vai apresentar, que é subsidiário de Fichte, né, aproveitando as contribuições de Fichte, onde aí você poderia trabalhar com a noção de razão
onde esses limites entre razão e arte são muito mais fluidos, né, do que se poderia imaginar, do que somente um sistema teórico, que poderia cair no erro ainda de conceber a filosofia teórica como entendimento, né? Seria essa a contribuição da razão para o entendimento. Então, eu gostaria de saber se isso que eu falei tem um pouco a ver. Não, tem tudo a ver. Você estava se referindo àquele escrito do Duzin, Reflexão e Especulação. Exatamente. Uhum, uhum. 1969, bem antigo. Isso mesmo. Não, sem dúvida, é uma contribuição super importante a essa pesquisa, na verdade. Eu acho que, no caso de Hegel, a questão do justamente dessa passagem, eu acho que tem a ver, primeiro, com uma leitura mais aprofundada, justamente, com um diálogo mais consistente com Hölderlin, mas também com a interlocução, com a leitura dos escritos de Fichte. Em Jena, eu acho que ele chega assim, com uma ideia diferente da razão. Eu acho que é um pouco isso. Quanto mais a ideia de razão se aproxima à ideia de espírito, e por isso eu coloquei a centralidade de Fichte nisso, eu acho que Hegel se dá conta que, então, a solução para resolver os problemas da atualidade, todas as cisões, que era esse, na verdade, o problema dele não era um problema teórico, nunca foi, desde o começo, um problema teórico. O problema dele era uma questão de unidade comunitária, política, de uma vida social, assim. O problema eram as contradições na cultura. Então, não era propriamente o problema especulativo como o primeiro problema. Então, ele, eu acho que no começo, realmente, a metafísica a respeito dessa tarefa, a metafísica tradicional, e também as interpretações dos Tief de Tubinga, da filosofia kantiana, eram totalmente inadequadas a tamanha tarefa. Então, na medida em que, eu acho, ele aprofunda o estudo da filosofia, a leitura da filosofia, e também esse diálogo crítico, que eu acho que é fundamental, assim, caminho de apontamento para os problemas da filosofia dos outros, para finalmente desenvolver a própria filosofia, eu acho que isso faz com que ele elabore um conceito de razão que seja mais adequado a esse problema, que é um problema, de fato, eminentemente, a gente poderia falar, prático-político, comunitário. Por isso a religião também é importante, porque a religião regula a vida comunitária e dá esse cimento, assim, essa cola à comunidade. Então, ela é um elemento de união. Hegel não era tão interessado em questões teológicas, mas justamente a função social da comunidade. Então, eu acho que sim, na medida em que a razão se torna espírito, aí a filosofia se torna o órgão dessa unidade, e a arte não é excluída, mas é incluída nessa assim, né, justamente pelo fato dela ser, de qualquer maneira, algo também comunitário, subjetivo e objetivo, algo que desenvolve também, e desenvolveu principalmente na antiguidade, para Hegel, mas tem esse papel de unidade. No que diz respeito a Schelling, esse abandono da centralidade da arte, eu acho que, por um lado, tem a ver, assim, com especulações próprias, assim, com a gente poderia falar, com o aprimoramento da filosofia da identidade. Então, um afastamento de um absoluto que, de qualquer maneira, é determinado. É determinado subjetivamente e objetivamente. Então, uma filosofia da identidade que é realmente mais, eu acho, muito mais
mística, metafísica, do que próxima à estética. Depois tem também a questão do Schelling, que, no final das contas, eu acho um pouco no afastamento com os românticos, abandona também posições que era em comum com eles, que eles tinham em comum com o círculo romântico. Então, eu não sei se a gente tende, eu acho que é uma postura certa, a não misturar questões biográficas com questões especulativas. Porém, eu acho que às vezes não está errado pensar a esse... esse pode ser, não é necessariamente um elemento determinante, mas eu acho que pode ser um sintoma, assim, de uma falta de unidade teórica que faz com que também as amizades, os convívios, etc., se tornem diferentes. Então, eu acho que ele abandonou essas posições por motivos assim, internos, especulativos, mas também por motivos de afastamento de um ideal que já estava mostrando os seus problemas. Assim, essa maravilhosa, a República dos Espíritos Livres em Viena já não estava mais funcionando, e a arte que os unia naquela época já não era mais tão significativa, assim. Você leu o livro do Peter Neumann, se não me engano? Ah, sim, com essa fala aí agora. Não, achei muito legal. Eu, aliás, aconselho para todo mundo. Não sei se tem uma tradução inglesa ou espanhola. Em português, porque... mas em português de Portugal. Eu peguei. Oh, que legal. Então, acho que eu aconselho para todo mundo é chamar a República dos Espíritos Livres. E dos Espíritos Livres, e não sei qual é a editora, eu li em alemão, na verdade. Uhum. É, mas tem uma versão em inglês. Mas é muito legal, porque explica assim, de maneira simples assim, a vida de Viena em 1800, sim. Até o que o círculo romântico, o que eles comiam no jantar. Uhum. Eu agradeço. Eu achei muito interessante o livro. Agradeço pela exposição. A minha tese de doutorado vai exatamente nessa tentativa de mostrar a tentativa de Hegel de conciliar essa espiritualização, vamos dizer assim, da razão naquele momento com os princípios internos do seu próprio sistema. Uhum. Assim, naquele período de ano. Então, para mim, esse tema é muito caro, assim, muito, muito interessante. Tenho aqui duas perguntas que vão na mesma direção. Talvez eu poderia responder até juntos. Eu vou fazer para a senhora. Uhum. Pergunta 1. Poderia falar um pouco mais sobre como a concepção de Hegel a respeito da possibilidade de representação conceitual do absoluto é incorporada em sua estética e ressaltando a diferença entre as concepções românticas sobre esse mesmo tema? Uhum. E a outra, se o romantismo dá ênfase à subjetividade enquanto o idealismo transcende ao absoluto, quais são os principais pontos de afastamento e aproximação entre essas duas correntes? Tá. Pode escrever aqui, se a senhora quiser. Não, eu agradeço pelas perguntas. Eu vou tentar, assim, de responder as duas juntas, assim, que me parece assim, é praticamente a relação entre a visão da arte hegeliana e a visão da arte dos românticos. E, então, eu acho que as duas têm muito em comum, muito mais do que Hegel tenta mostrar. Eu acho que, aliás, Hegel nos cursos de estética, ele tenta marcar a própria posição em contraposição aos românticos, mas nem sempre, na verdade, ele consegue de maneira muito clara, se diferenciar de maneira muito clara. Nós temos, assim, por um lado, o único ponto, acho, realmente de distinção, é que para os românticos a filosofia é poesia. Para Hegel, a poesia é a mais conceitual das artes, mas não chega a ser filosofia. Então, enquanto, falamos assim, os românticos tendem a transformar tudo em poesia, e nisso tem um elemento, efetivamente, como Hegel denuncia, um elemento subjetivo maior,
E também uma atenção maior ao individual que se historiciza. Assim, a arte, segundo os românticos, tem que ser, tem esse princípio idealista, mas tem que ser também realista. E o realismo da arte é justamente nessa, principalmente da poesia e ainda mais da literatura, é essa individualidade das histórias, da poesia, dos sentimentos que são lá. Então, tem tanto o princípio absoluto e quanto o individual. E, nesse sentido, a arte representa uma exposição de uma aproximação infinita ao absoluto, que é sempre infieri, é sempre fruto tanto, e nesse sentido eles são fichtianos, é sempre fruto tanto do intérprete quanto do autor. Então tem uma colaboração mútua, muito importante nessa representação sempre possível, mas sempre incompleta do absoluto. Enquanto para Hegel uma representação do absoluto é possível, completa, detalhada, racional, e essa é no sistema. Então, e quem oferece, no final das contas, essa representação é a racionalidade conceitual, é o conceito. Então, temos, assim, de fato, em Hegel, se por um lado se mantém essa analogia, porque tanto as obras de artes quanto as obras filosóficas são produto do espírito, e nesse sentido são históricos, universais e particulares ao mesmo tempo, tanto a filosofia quanto a obra de arte, temos, eu acho, não dá para negar uma espécie de hierarquia, ao final das contas. A filosofia chega lá onde a arte não chega. Não porque a arte seja defeituosa, mas a arte é perfeita pelo meio dela, pelas finalidades dela, mas a filosofia tem outras finalidades. E tem aquele famoso problema também do fim da arte. A arte não consegue, hoje em dia, não satisfaz mais como ela é simplesmente. A gente precisa sempre a leitura da didascalia, a gente precisa sempre uma narrativa na qual inserir uma singular obra. O que nos românticos é essa reconstrução de um inteiro a partir de um fragmento, que seria a singular obra de arte, por meio de um trabalho da imaginação, hoje em dia se tornou, em Hegel já, eu acho que ele já estava vislumbrando essa possibilidade, se tornou didascalia, se tornou o trabalho do conceito. Ou seja, a arte tem um sentido, porque não porque a gente imagina, completa o quadro, mas porque a gente tem uma explicação conceitual. O que que o autor queria falar, o título, a que Danto chama de aboutness. O que a obra nos diz. Então, nesse sentido, tem analogias na concepção da arte dos românticos e a de Hegel, mas tem também diferenças muito grandes que residem principalmente na colocação e na função do conceito em relação à possibilidade de alcançar o absoluto. Então, o do conceito e da diferença, assim, dessa exposição do absoluto no conceito e na obra de arte. Hegel denuncia a filosofia romântica como filosofia da subjetividade, como fruto de arbitrariedade. Ele tem palavras muito duras, na verdade, contra a subjetividade egoísta, romântica, totalmente fora do tempo e fora da objetividade, assim, de tudo que é bom e verdadeiro e objetivo. Porém, elas são, eu acho que são denúncias meio injustas. Assim. Ele praticamente culpa Fichte para a subjetividade da arte dos irmãos Schlegel. E com isso, por um lado,
Tá certo, porque efetivamente Fichte foi muito importante para o desenvolvimento, da filosofia romântica, mas por outro lado tá errado, porque a filosofia romântica não é a filosofia de Hegel. A concepção da arte dos românticos não é mais, desculpa, não é mais a de Fichte. Então, tem, é de fato um tema muito rico, muito legal. Eu espero ter, pelo menos em parte, contribuído a, assim, a esclarecer as dúvidas. Muito bem, professora. Já demos 8:30. Gostaria de agradecer a presença da professora Georgia. Foi uma contribuição gigante, assim, para mim pessoalmente, acredito que para muitos também. Então, eu que agradeço. Foi um prazer recebê-la, professora. Gigante. E queria agradecer a presença de todos aqui e convidar todos para voltar amanhã na palestra do professor Jörg Noller, que vai ser às 16 horas. Excepcionalmente às 16 horas, por causa do fuso, né? A gente tem que começar às 17, mas ele vai ser às 16 amanhã. E espero a todos para a palestra dele amanhã. E é isso. Muito obrigado e tchau. Agradeço muito. Boa noite a todos e todas. Tchau, tchau.